Damn. This is the moment for those who. Dino, o que eu achei interessante, que eu acho que é pertinente ao tema que está aí, o pessoal coloca assim, a teoria, como a gente está falando de energias aí, né, e partículas, né, a gente tem aqui o Paulo Azevedo, que ele coloca assim, a teoria quântica, como entra nessa dimensão de energias? Então, quando a gente fala de quântico, né, nós estamos falando não dessas matérias aí, tá vendo, ó, aí nesse mapinha que você pôs aí, ó, você tem o próton e o nêutron, agora você está vendo o quark aí? Quarks são elementos de massa muito, de vida muito curta. Quark, pions, mesoncas, muons, gluons, tá? São partículas, isso que é a chamada física quântica, tá? Você tem interações energéticas, que é muito recente a descoberta, né? A história de tudo, né? Tá? Apesar de ser início do século passado, mas só foram, assim, constatados tudo esses negócios, né? Mais recentemente, né? Então, isso é a física quântica, né? Ela quantifica tudo isso. Então, por exemplo, Heisenberg, as teorias de Heisenberg, né? Principalmente, e entre outros, eles estudaram essas partículas até completarem tudo. Então, a gente viu que essas partículas têm muito... são elas que são a formadora de todo elemento que nós temos aí, né? Inclusive os grandes... materiais nucleares, né? Por exemplo, o átomo, o elétron, o núcleo, o próton, o nêutron, né? Essas partículas são menores ainda, muito mais difíceis de serem observadas, tanto que você tem, por exemplo, você tem que ter um grande acelerador chocando, por exemplo, prótons, chocando dois prótons, chocando, quando eles se chocam, eles liberam esses elementos que são muito pequenos. E tudo isso daí, você tem cálculos, então, assim, fantásticos, né? Que quebrou toda a chamada física clássica, física conhecida, tudo, tá? Então, é isso que é a chamada física, a física quântica, tá? Agora, Dino, pode concluir. Né? Cuidado, tá, pessoal? O pessoal lê um negócio e já começa a deduzir um monte de coisa. Não dá para você... O pessoal pega isso daí e já começa a fazer teorias e conclusões que não tem nada a ver. Volto a dizer, muitas vezes, o que o pessoal escreve é justamente para satisfazer aquilo que a pessoa quer escutar, né? Tá? E desculpa, 99,9%, um monte de 9 depois, né? Vamos falar 100%, é muito engano se o pessoal comenta, né? Tá? E assim, mexe os pauzinhos no que ele vai falar para responder a pergunta dele, que satisfaça a pergunta dele e a resposta seja a resposta para ele, tá? Então, falar que você dá um salto quântico. Pessoal, é isso aí. Obrigado. Dino, eu vou, antes de passar aqui para a bancada, tem uma pergunta aqui do Sputnik 4, que ele coloca como dúvida, né? Entendi, quando a matemática não bate, eles chamam de matéria escura. Aí ele coloca uma ressalva embaixo, né? Ele disse que Einstein disse que a física quântica não existe. O que que você pode dizer aí, Dino? Não vou falar erro do Einstein, né? Mas na época ele não aceitava, simplesmente ele não aceitava as teorias de Heisenberg, Bohr, esse negócio, tá? E ele não aceitava, simplesmente ele não aceitava. Como alguns grandes gênios não aceitam determinar, por exemplo, eu vou fazer uma comparação bem chula, tá? Bem simplista, né? Mas, por exemplo, você tinha Edison e o outro lá, o Tesla,
né? O Edison era um gênio, o Tesla era um gênio que agora está sendo considerado um gênio. Por quê? Porque o campo do Tesla, tudo que ele fez, deu certo. O campo que o Edison fez, tudo deu certo. Só que quando entrava em energia, o Edison trabalhava com energia corrente contínua. Para ele tinha que ser corrente contínua. Já o Tesla falou, não, peraí, você tem perda. É corrente alternada. Aí o que acontece? Houve um embate entre eles, porque, né, tem a história hoje está sendo contada aí. Os americanos adoram jogar rasgar a seda deles, né? E, então tá aí. Né? Então você tem essas divergências. Apesar de ter a genialidade do Einstein ele não aceitava muito as teorias da Heisenberg e Born e companhia dela. Tá? É só isso. Nada de estranho. Tá? Não jogava tomate um no outro, mas assim, não aceitava. Pra ele não, aquilo não interessava em determinado momento e ele não aceitava. Legal, Dino. Eu vou abrir pergunta agora aqui para a bancada e depois eu volto para o chat. Pode ir lá. Adriano, manda ver na pergunta e daí eu vou passar para o pessoal do chat novamente. É, exatamente. Inclusive, hoje a gente não tem ainda uma teoria unificada, né? O Dino, que é da área, sabe, a física quântica, ela não bate em alguns pontos com a teoria aí de Einstein, né? Que é a questão da mecânica aí e tudo. Então, existe ainda esse choque da física quântica, né, para a gente ter uma teoria do tudo aí. Tem até o filme aí do nosso grande, até que morreu, faleceu, né? Que é o Stephen Hawking. Até o filme dele, Teoria de Tudo. Então, eles estão em busca aí dessa teoria do tudo, né? Seria você juntar a física quântica aí com as outras teorias, né? Eu queria a opinião do Dino em relação a... E me parece que tem grandes brasileiros aí estudando essa teoria do tudo aí, né? Tem uns físicos aí que estão tentando buscar isso. Ele podia falar, se ele pudesse falar um pouco disso, seria interessante. É, a teoria do tudo seria você ter uma equação ou algo, né? Uma explicação para tudo. Resumindo, é isso, é a teoria do tudo, explicação do tudo. O problema é que, como eu falei, infelizmente, entre aspas, você tem divergências entre posturas, né, dos fenômenos físicos, né? Então, tem coisa, por exemplo, a física clássica, né? A física clássica toda funciona perfeitamente aqui no planeta, mas se você sai fora do planeta, dançou, né? Aí você já tem que usar a física quântica, etc. e tal, que são outros modos de pensar. Que Einstein também contribuiu muito, mas, assim, inclusive o Einstein ele tinha a preocupação de achar uma teoria que juntasse tudo numa coisa só, né? Mais ou menos como ele fez a grande teoria da relatividade simplificada dele, né? Você tem a teoria restrita, assim, né? Que é E igual a MC, energia igual a massa vezes a aceleração da luz ao quadrado. Ele explicou tudo, pronto, acabou, não tem mais problema nenhum. O que é energia, o que é massa, o que é a luz. São três objetos, três coisas diferentes, tá? Energia, massa e a velocidade da luz, né? E a interação entre as duas, energia e massa, tá? Então, o Einstein queria também juntar tudo. Só que é difícil, existe um monte de gente, no Brasil tem, assim, pessoas que eu não conheço porque não é... Eu não sou físico, né, primeiro. Mas, assim, tem dentro do departamento lá do IF, da USP, tem um monte de gente procurando isso daí, né? São mais os teóricos, aquele pessoal que você não consegue falar direito porque eles têm uma outra... Eles estão em outro universo, né? Tá? Dino, voltou uma mesma pergunta? Vamos lá, eu vou tentar colocar de outra maneira para colocar. O Mauro Lima... Como a gente sabe das FRBs, né, que está vindo do mesmo local, né, digamos assim, né, pelo menos é o que se tem, né, até agora, ele pergunta o seguinte, tá, pergunte ao Dino que esse pulso recebido, na verdade, não é 1,5 bilhão, tá, Mauro? Ele é 2.480.000, né, anos-luz daqui. Então, repetindo, então, Dino, pergunte ao Dino que esse pulso, né, no caso, 2 bilhões e meio quase, o que, se aconteceu no passado e chegou
e chegou só agora aqui. Como você pode explicar para ele de maneira assim, mais simplória? Que a captação disso, a gente tem que amplificar, codificar, esse tipo de coisa. Então, o que eu falei, a gente recebe a informação e essa informação, ela é assim, a gente recebe, é como se eu tivesse, por exemplo, tivesse um jornal inteiro para você, está aqui. Tudo que você quer saber, o que aconteceu ontem, está aqui no jornal. Aí você vai ter que ler tudo aquilo e entender, compreender e fazer suas relações, entendeu? Quando você recebe um sinal e tão longe como é esse, né? Imagina, 2 bilhões de anos, está fora do nosso sistema, da nossa galáxia. Olha comigo, 2 bilhões de anos, né? Nossa galáxia tem 100 mil anos-luz de diâmetro. 2 bilhões é. Tá longe a beça, tá? Tá lá, para lá de Andrômeda, vamos dizer assim. Então, quer dizer, a gente vai pegar todo esse bloco de informação que vai chegar, vamos tentar desmiuçar todo esse bloco, separar, ó, isso aqui dá para a gente entender, isso aqui deixa aqui, depois eu entendo, esse aqui, olha, achei um ponto interessante que a gente conhece. Então, vamos começar a entender esse ponto que está vindo de informação desse ponto que a gente conhece, tá? Então, é isso, é muita informação que você recebe. Hoje em dia nós recebemos muita informação, né? Tudo, fazendo uma analogia rápida, todo mundo está falando que você, com a internet, você é muito mais veloz do que antigamente, imagina, né? Para mim mandar uma mensagem para um amigo meu que está, por exemplo, para mandar uma mensagem para o Adriano, por exemplo, eu tinha que ir no correio, escrever uma carta, mandar, a carta levava, sei lá, 1, 2 semanas para chegar. Aí melhorou o sistema, não? Agora tem sei lá, o código Morse, sei lá. Então eu mando, a Adriana recebe imediatamente e manda de volta. Hoje eu tenho internet, eu falo instantaneamente com qualquer parte do planeta, no mínimo, né, instantaneamente. E quantas informações você tem, né? Por exemplo, você procura, quando você faz essas pesquisas, né, o pessoal mais leigo faz pesquisa usando. Né, o Google é meu pastor, nada me faltará. Escreve uma palavra lá no Google, não sai um monte de informação. Você não pode pegar a primeira e achar que aquilo é a verdade. Você tem que ler todas, filtrar, né, e ver o que você consegue compreender e tabular. É mais ou menos isso. Não, bacana. Dino, sabe o que eu queria te perguntar, Dino, que o pessoal sempre fica curioso, né? E como você tem esse trabalho fenomenal, e você é um cara que sempre está aí pela boa ordem das coisas, né? Quais os centros que você recomenda agora para o pessoal que está aberto aí os cursos, né? Para estar conhecendo um pouco mais da astronomia, que a gente sabe que o IG e outros programas que tem aí, que abrem para o pessoal aí estar tá se informando um pouco mais do lado da astronomia. Agora, isso. Infelizmente, o que eu vou falar é para São Paulo, tá? Não sei se nem todos aqui estão em São Paulo, né? Mas, por exemplo, lá dentro da USP, nós temos um clube, que é o Clube do CASP, Clube de Astronomia de São Paulo. E o CASP, ele todo ano, acho que agora vai sair agora em março, vai sair, eles abrem assim para qualquer público. Tá, você, contanto que você tenha um pouquinho, consiga fazer as operações básicas, né? Ficar bem mais palatável sobre a astronomia. Então, são, se não me engano, 3 anos de curso constante aos sábados. Tá? Você tem astronomia geral, depois você tem evolução estelar, depois você tem. São cursos, depois você tem os 2 últimos cursos que são técnicas observacionais, um e técnicas observacionais, 2. Tá? Esse grupo, então, no CASP, são aulas que são dadas, são ministradas, e eles abrem as inscrições porque tem um limite de pessoas, não cabe muita gente, né? E eu não sei quanto que é, e esse limite vai ser aberto aí, tá? Quem quiser, procure na internet, chamado AstroCasp. AstroCasp, tá? Aqui de São Paulo. Em outros lugares, existem outros clubes também que dão palestras. Aqui em São Paulo, por exemplo, você tem o Planetário. O Planetário também dá uns cursos, sabe, livres, né? Então, você faz os cursos lá, reconhecimento do céu,
aqueles negócios mais... O do Casper, ele já é um pouco mais aprofundado. Tanto que, digamos assim, quando você termina os 3 anos do Casper, praticamente você sai como um astrônomo amador, tá? Você sai com conhecimento e carimba, assim, de um astrônomo amador para desenvolver um tipo, qualquer tipo de pesquisa e entende, compreende melhor o que os astrônomos falam, porque aí você vai vivenciar dentro de um ambiente que só respira e se fala sobre astronomia, né? Tudo, astronomia, e aí é melhor, é o que eu recomendo. Existem cursos online, por exemplo, eu recomendo o curso assim, do IFRS, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, tá? Entra lá no Departamento de Astronomia, vocês têm cursos online. Aí, leitura, você vai ter que ler, infelizmente não tem professor ou alguém, né, te monitorando ali, se você está lendo, entendendo direito ou entendendo errado, tá? É o que eu posso, assim, falar. E cuidado com quando for pesquisar, assim, esses negócios, tomar filtrar, sabe, pessoal? Hoje em dia tá muito difícil a conversa que o pessoal está soltando. Quando, sabe, o astrônomo, famoso astrônomo mundialmente, lá de Carnegie, não sei das quantas, da universidade, né, super universidade, blá, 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 falou isso. Será que ele falou? Quando saiu, o cara não falou tudo isso mesmo, né? Ele falou mais ou menos, como, por exemplo, o mais recente aí, que a gente está até discutindo com você, Fábio, a questão do Uma-Uma lá, né? O asteroide, né? Meu, o cara que falou, realmente, parece, mas o objeto, quando o pessoal começou a colher dados do objeto, o pessoal já estava longe, ele já tinha passado por nós. É diferente de você colher dados que está chegando para nós, de dados que está indo embora, tá? Por exemplo, fazendo uma analogia barata que está me passando agora, bem simples, para me passar na cabeça, imagina você está na rua, né? Você vê um cara dentro de um carro dirigindo. Você sabe que é um homem, mas você não sabe se ele está usando, se tem barba, tem bigode, que cor é o olho dele, porque ele está de costas para você. Você não sabe se na frente do carro dele tem algum símbolo, não sei o quê. Você sabe a marca do carro, você sabe a potência do carro, você sabe se tem gasolina, você vê as lâmpadas na traseira, mas você não vê o carro por um todo. Seria mais ou menos isso que aconteceu com o Mão. Tá? Legal. Ô, Dino, tudo bem? Deixa eu pegar o comando aqui. Ó, todo mundo perguntou, Dino, ficar aqui ouvindo, para ter esclarecimento, mas... Eu tenho uma pergunta que, sabe, até hoje eu não entendi, eu queria perguntar para você. Dino, o que você tem a dizer sobre essa história do Nibiru, Dino? É sério que você está perguntando? Você só fez isso para... Eu acho que é para animar, Dino, eu acho que é para animar, Dino. Para dar uma boa noite para todos, aí acabou a conversa. Agora eu acho bom encerrar a live. Eu concordo. Vamos encerrar a live porque eu estava tentando conversar sério. Agora já vamos contar piada, então eu vou contar piada. Sabe? Não, mas então eu falo. Se a Terra é um planeta, a Lua é o quê?